Alô, Ronald. Ronald. Não é falar pelo jogo não, cara? Falar pelo jogo. Mano, eu tô tentando, mas só que não tá indo. Como assim? Não sei também. O áudio da Pai sai muito baixo, não dá pra escutar nem a voz direito. Olha só, eu sei como resolver isso. Olha só, tu tá... Aperta o outro, fica segurando o botão PS. Ah, tá. Do lado. Aí vai ter uma outra opção do lado. Aí vai no da palha. Não, vai no da palha. Ah. Aí tá vendo? Que convidar, privacidade da palha. É ajustar a mixagem de áudio, tá vendo? Aham. Então, tu aperta no ajustar a mixagem de áudio e tu vai jogando pro lado. É áudio que não pentei esse pare. Aí tu vai ouvir mais o jogo do que o áudio da pare. Não, eu quero ouvir mais a pare. Ah, então você bota áudio da pare tudo pro lado. Lá no final. Fala aí. Tá a mesma bosta. Ué, tu quer ouvir mais a pare? Tu quer ouvir o quê? A minha voz mais alta ou o jogo mais... Tá mais alta. Caraca, olha só, tá a tela da palha, tipo, no menu principal do PS4? Quê? Tu tá no menu principal do PS4 na palha? Não, eu segurei o botão PS que tu falou e fui lá, ajuste de áudio. Tá. Aí, o lado que tá mais pro negócio, tá áudio da palha? Tá. Caraca. Tu tá com dificuldade pra ouvir a minha voz? Não, agora eu tô ouvindo de boa. Então. Deve ser o microfone que deve estar. Longe. A parte fica meio estranho, porque tipo, ou você escuta muita voz ou você escuta muito jogo, dá uma merdinha aqui, né? Mas os caras precisam tudo, filho. Joga pro outro lado pra tu ver só como é que fica. Uma diferença. Ficou horrível, tipo, fica escutando muito. O jogo fica muito baixo ou sua voz fica muito baixa. Tá aqui no teu microfone, a tua voz já é baixa. Aí se eu botar tudo pro jogo, ferrou, filho, não vou escutar nada. É só comigo. O Caio tá jogando mó tempão, não caiu a luz uma vez. É. Tá jogando pra que na hora que eu dar um HS no mate de sniper, a luz vai lá e cai. É incrível. Ah, não pode. Mano, eu estava tretando, tava muito engraçado, mano. O Matheus falou, ei, seu noob, seu lixo, seu merda. Aí o André, valeu, seu lixo. Aqui, achei ele na lixeira agora, começando a rir. Eu quietinho, só ouvindo. Nossa, 12 nova. Que já? Putz, nossa, não tem casa. Help. Não tem casa. Achei ele. Eu acho. Mano, tô de Alp. Matei um cara. Nossa. Finalizei. Tem. Nossa, mó tecão daqui da... Caramba, não. Cara, eu tô tecão. Com arma roxa, velho. Nossa, tem um presente. Caraca, mané. Tudo no morro do Dendê, calma aí. Morro do Dendê. Ah, mano, é o presente de vira terra. Eu tô querendo demais vir uma escala, uma barra. Que delícia. É tudo que você precisava, né? A mira térmica. É, nossa, queria tanto.
Tava necessitando. Olha! Só pode levar 6 granadas de peido? Eu? Não, só pode levar 6 granadas de peido, é o máximo, né? Não sei. Acho que pode levar até 10. Ah, não, bomba épica eu acho que é 5. É 6, eu peguei 6 aqui agora. Consegui levar só 6. Mas tu tinha mais? Tinha. Ah, então... Ó. Tá dentro. Um tiro! Opa! Como é que vai a vida? Onde tá isso, mano? A luz caiu, porque... Ali. É, a granada na casa vermelha, jogando pro Fortaleza. Lá no teto. Olha, rapaz! Deixa eu fazer um negócio aqui. Eita! Quase! Meu amigo, vou acertar uma. Ó, calculator. Ó, atrás lá. Lá atrás, lá atrás. Ui! Ficar com a merda, mano, é na moral. Mano, vou ficar com uma bosta. Vamos pra lá, pelo amor de Deus. Mano, a minha garagem não chega lá, velho. Olha o peidinho aqui, ó. Tô circulando na dele. Não chegou, de novo. Ah, escala o material. Vem. Vai, vem. Uau. Matou? Tá aqui paradinho, tá certo, Ilana. Tem munição de knife aí? Tenho 30 e pouco. Eu tenho 20. Rebeca! Vem cá! Foi mal. Vai lá na THS e fala que tá chamando a mamãe. Sou Rebeca, vá lá e fala que tem gente chamando a mamãe. Aqui de que Ronald, depois. Vai tomar teco, vai tomar teco. Posto. Calma, pô, só pulou. Tomou! Nossa. Tomou! Nossa, que balinha! Mano, tem que quebrar essa merda de árvore, velho. Não pode falar da porta assim. Ah, não, mamãe, pô, tem que ler. Só fala isso. Não, caraca! Ah, vou deixar embora não, filho. Tem um nubim, cuidado com o nubim, tem um nubim aí. Um tirolesa, os dois, os dois. Ah, me acertaram. Oh! Olha! Meu Deus! Vambora, vambora, vambora. Isso que é bala, Matheus.